Dia 23 de setembro de 2018. Foi quando eu iniciei minha primeira série de Minecraft nesse canal. E graças a isso, conheci pessoas incríveis, que hoje eu posso chamar de amigos. E juntos criamos a Creative Squad, a maior série de youtubers do Brasil. E depois de passar por uma, duas, até três temporadas, eu anuncio pra vocês o início de Creative Squad 4! Nova série, novos participantes e novos objetivos. Cada participante ganha uma caixa misteriosa. E essa aqui é a minha. R$2 é um presente misterioso. E dentro delas pode ou não ter itens especiais que te tornam um personagem da série. Essa é a regra mais importante da série toda, já que ninguém sabe com quem pode estar o item especial. Hã? Quem é? Quem tá atrapalhando, mano? Tá, mas ô Ligon, você não explicou o que esse item especial faz. O que é esse item? Por exemplo, se você pegar uma espada com repulsão 10, você se torna o impostor da série. Um impostor. Alguém que definitivamente tem uma vantagem sobre qualquer um. E nesse momento, meio que eu não tô preparado pra nada. Mas se a gente voltar um pouco, vocês vão ver que eu não comecei agora. Aí eu comecei pegando uns tocos, aí eu matei um porco. Depois eu matei outro porco, aí eu achei um Iron Golem que tava de olho. Depois eu vi um poço, peguei a água, mas parecia de esgoto, aí eu matei um esqueleto que me dropou um osso, e vi o Chip em cima da montanha parecendo um bobo, e logo em seguida ele se matou que nem um louco. Mano, o Chip acabou de morrer aqui. Ai, Ligons, sai, é meus itens, sai. Eu vi que eram seus itens, por que que você se jogou? Tu é bobo, é? Uma passagem de trilho até a caverna, mano, da montanha até a caverna. Você tá morando naquela caverna, né, Ligons? Caverna? Quando eu tava subindo, eu vi uma caverna perfeitinha ali, que alguém construiu. O Chip tava falando de uma caverna que ficava na montanha mais alta desse novo mapa. E eu preciso que vocês prestem muita atenção nessa montanha. Ela tem relação direta com o impostor que eu falei antes. Então vai ser muito importante no final do vídeo. Então já se inscreve. Ó, essa daqui, ó. Essa caverna? Aham. E alguém construiu isso? Mano, sim, porque tem um villager aqui. Mano, alguém construiu esse... Parece um oráculo isso aqui, mano. Tipo, parece que tem um villager no meio de um buraco, velho. O Chip me deu uma ótima ideia. Como eu preciso me equipar contra o impostor, essa montanha pode muito bem ser minha base temporária. Essa aqui é minha base. Pronto. Eu tô brincando, pelo amor de Deus. Mas eu realmente precisava colocar mais algumas coisas. Mas isso me levou a dar uma explorada melhor pelo mapa. Eu vi uns trilhos para uma mineração. Depois eu consegui achar alguns ferros muito bons. Aí eu subi e roubei alguns pão. Chega! Eu estava indo pegar madeira para fazer alguns baús para minha base temporária. E tan tan tan. Eu vi o Felipe e o Pedrux. Os dois estavam conversando sobre suas caixas misteriosas. E eu tava vendo tudo de longe. Como um espião, agente 51, super secreto. E enquanto eu olhava de longe, eu tive a maior descoberta do século. O Pedrux estava com a espada de repulsão 10. Isso significava que ele era um impostor. Tan, tan, tan. Mas logo em seguida eu tive a segunda maior descoberta do século. Na verdade, o Pedrux só estava enganando o Felipe e era tudo mentira mesmo. Ele não era um impostor. A espada era fake. Fazer o que, né? Isso é Creative Squad. Mas agora fica a grande pergunta pro agente 51, que é: como saber se a pessoa é ou não um impostor? Bom, pelo que eu fiquei sabendo, a repulsão e ela te dá um efeito bizarro. Eu não sei qual é o efeito negativo que dá. Tá, mas é só isso? Essa é a diferença? Outra coisa também é que ela é indestrutível. Se você for ver aqui a minha, ó, ela tem durabilidade. E a outra não gasta, não pega fogo, não explode por TNT. É tipo, meu Deus, é que nem um item do, sei lá, do criativo? É literalmente isso. Com isso eu sabia a diferença clara entre um item especial e um item qualquer. Mas voltando para a nossa base temporária. Ok, isso aqui realmente ficou muito bom para uma base inicial. Eu dei uma ajeitadinha nessa rocha meio estranha que parece um villager. Agora seu nome é Oráculo, de acordo com o Chip. E tava tudo certo, eu tava muito feliz, tinha minha nova base, tinha aquela estátua de villager muito estranha, muitas fornalhas, baús, tudo. Nossa, nada poderia dar errado. O Night tá realmente atrás de mim. É, calma. Eu esqueci de contar um fator muito importante que vai mudar todo o desfecho desse vídeo. Logo depois que eu presenciei o Pedrux e o Felipe conversando sobre as caixas misteriosas, eu decidi começar a seguir o Felipe. Vai que eu encontro alguma coisa, né? Essa é sua casa, Fel? Não é possível, mano. Segunda pessoa que descobre a minha casa secreta, velho. Ué, e quem foi a primeira? Eu. Tive que montar ela, né? Inclusive, eu acabei de me perder depois de uma perseguição contra o Night. Como assim contra o Night? Eu tenho certeza que você ficou assim depois de ouvir o Felipe falando que tava fugindo do Night. Porém, eu estava prestes a descobrir a terceira maior descoberta do século. O Night é um impostor, mano. Quê?
Sim, ele tá com a espada de ouro encantada com repulsão 10. Inquebrável. Eu não peguei a espada, eu só vi ele batendo num Creeper e o Creeper voando pra muito longe, que é impossível com o Knockback 2, tá ligado? É impossível fazer aquilo com repulsão 2. Isso me traz até o presente momento onde o Knight estava me caçando. O Knight tá realmente atrás de mim. Porra, eu tô nervoso. Ok, calma. Só preciso ser inteligente. Se eu voltar pra minha base, tá tudo safe, eu acho. Que ela é no topo da montanha. Nossa, eu tô muito, muito nervoso. Fala, Ligo! Não! Knight, sai! Sai! Pelo amor de Deus, sai! Volta aqui, cara! Vai ser divertido, pô! Não, que divertido! Eu vou morrer! Não, vai dizer que você não tá achando legal. Tipo, uma emoçãozinha assim, no meio do nada, no começo de série. Nem um pouco! Isso nunca aconteceu no início da série, Knight! Mas isso que é o legal, mano! Pô, vocês me chamaram e eu tô feliz por estar aqui, mas deixa eu aproveitar esse momento. Não, sai, Knight. Calma, calma. Tá, é exatamente o que eu tinha pensado. Aqui tem um negócio. Volta aqui, Ligons. O que você tá fazendo? Por que você tá indo tão longe? Sai, Iago! Ok, calma. Vamos, Ligons, volta aqui! O que você tá fazendo? Calma! Por que você tá pulando de boca? Você tá louco? Calma! Não tô me dando! Nice, deu certo! Ele tá lá em cima ainda! GG, consegui! Consegui uma distância boa! Calma, tô tomando muito dano de queda. Agora eu vou tentar contornar por aqui assim. Nossa, eu nem acredito que esse lance do barco deu certo! Calma! Eu não tô vendo o Knight, mano. Isso é preocupante. Se eu não me engano, por aqui tinha alguma caverna. Tá, achei a caverna. E o Knight não tá atrás de mim. Tá, agora eu consigo despistar ele, tenho certeza. Ah! Achei o Knight! Eu podia ter corrido, né? Em vez de ter ficado esperando ele. Meu Deus, como eu vou fazer pra subir aqui? Muito bloco. Ah, não, ele tá subindo com água. Tá. Se ele subir com água, eu tenho a vantagem. Boa. Se eu fizer assim, eu ajudo ele. Tá, ele tá subindo ainda. Nice. Tem uma escada aqui. É ela que eu vou subir. O Knight tá ali atrás. Eu espero que essa... Thorngon. Acho que o Thorngon vai ficar meio bravo comigo, porque o invasor tá vindo, mano. Hã? Ligon? Thorngon! O Knight! Corre! Corre! Ele tá vindo? Ele tá. Como é que você veio parar aqui, ah, mano? Por que ele tá na entrada da minha casa. Vai, Ligon. Boa. Continua aqui pela direitinha aqui, ó. Ele tá ali embaixo. Não dá pra ver o nome dele. Ele tá aqui embaixo, Ligon. Ele tá. Rápido, deixa eu aproveitar pra organizar o inventário. Que organizar o inventário, Thorngon? Tá, ele realmente tá vindo. Ele acabou de terminar de subir essa escada. Ô, Thorngon, foi sem querer. Eu trouxe um impostor pra sua casa, mano. Mano, eu tapei a entrada da minha casa, mano. Vocês vieram por dentro dela. Vocês encontraram a escada da mina. Ué, tinha uma escada e uma caverna. Qual dos dois você escolheria, hein? Calma. O Knight tá aqui. Ele tá logo ali atrás. Ele tá aqui. Sobe a montanha, Ligons. Tá, eu vou pelo outro lado. Vem. Calma. Eu tô muito nervoso. Ah, ele tá comigo. Dei um olé nele. Ele não entendeu nada. Eu tô aqui na frente, vem. Calma. Continua correndo. Eu tô subindo na montanha mais alta aqui, mano. Como é que a gente vai descer daqui, Ligons? Se preocupa com isso depois, tá bom? Só continua correndo. Eu tô com um balde na minha mão. Vai logo. Eu tive uma ideia, Ligons. Vamos pra cá. Não, ele tá aqui. Nice. Consegui. Thorngon? Sai daí, Thorngon! Não, ele tá ali. Calma, eu vi o Thorngon pulando. Eu fiz MLG. Você tá vivo? Nossa, ele tá ali me olhando. Mano, eu vi isso. Eu vi isso acontecendo, Thorngon. Tá, eu consegui fugir. Thorngon, eu te encontro depois. Fica vivo. Logo em seguida, eu mandei uma mensagem pro Thorngon e pro Chip pra nós encontrarmos num lugar seguro. Eu só não esperava que... Ô, Ligons, aqui em cima dessa torre a gente tá protegido. A gente tem até guarda-costas. Pior que tem mesmo. Eu duvido o Knight chegar aqui. Por quanto tempo a gente vai ficar aqui? Calma, Thorngon. Ó, o Chip já tá vindo. Então, tipo assim... Tá. Aqui, como você falou, tem esses bichos. A gente vai ficar seguro. Mano, não é possível. A gente conseguiu fazer uma super mega fuga e não vai conseguir sobreviver um pouquinho, velho. Só que a gente tá logo do lado do vale, mano. A chance de Knight nos encontrar é muito alta. Não, ó, Thorngon, você não tá entendendo. Tá de boa. Agora a gente tá, tipo, muito tranquilo. É sério, de verdade. Ligons, ele tá comendo EPL pra cá. Quê? O Knight tá aqui! De um lado, Ligons e Thorngon. E do outro, o primeiro impostor da Creative Squad 4. E ele tava prestes a usar a espada de repulsão 10. Porém, o primeiro participante a conseguir full Dima apareceu. Exatamente, o Chip. Não. Calma, não. O Chip tá ali no horizonte. Calma, sai, Knight, sai. Meu Deus do céu, quanto pillager atrás de mim. O que tá acontecendo aqui, mano? Caraca, tem muito pillager. Que é isso, velho? Chip, cadê você? Eu tô atrás de você, mano. O que é esse monte de pillager? Chip, você tá full Dima? Eu tô full Dima. O que você... Protege, mano? A gente. Protege, o Knight, ele tá ali dentro do outpost e ele tá com a espada de ouro. Vocês querem que eu vá lá matar ele, é isso? Não, vamos nós três, Thorngon. Meu Deus do céu, é muito pillager.
Mano, me explica uma coisa, ele tava falando Netherite como, mano? Eu não faço ideia. Eu sei que, tipo, você era a opção mais forte. Meu Deus. Minha última comida, mano. A gente vai atrás dele ou não? Calma, ele tá fugindo? Ele tá. Ele deve tá com pouca vida. É muito saqueador atirando nele, mano. Nossa! Meu Deus do céu! Longe. Calma, Chip. Ele não tá mandando, ele não tá mandando. Olha a batalha do século. Ele tá fugindo, ele tá fugindo, ele tá fugindo. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Calma. Ele tem que tentar a imortalidade já. Então vamos. Os três vai fazer com que ele vá embora, mano. E os pillager também. É os nossos seguranças. Vamos! Ele já tá fugindo da gente. Tá, ele percebeu que ele não tanca todo mundo, mano. Tem um exército atrás dele, mano. E atrás da gente também. Não! Nossa, calma, eu caí aqui embaixo, mano. Gente, eu tô encurralado numa caverna pelos pillagers. Não consigo mais ajudar vocês. Relaxa, calma. Ele tá indo embora. Ele tá indo embora. Funcionou. Calma, eu vou morrer. Funcionou? Eu vou. Funcionou, ele tá indo embora? Funcionou, mas eu tô com um de vida! Ligons, Chip e Tonygon estavam a salvo do primeiro impostor da Creative Squad 4. Mas eu não sinto como se nós tivéssemos ganhado. Se não fosse aquele monte de pillager, aquelas inúmeras flechas, o Chip ter aparecido de última hora, eu tenho certeza que o futuro dessa série seria totalmente diferente. Mas agora eu sabia que eu poderia contar com o Tonygon e com o Chip. Então eu decidi selar essa amizade. Nossa, isso daqui tá muito da hora. Ficou cheguei, muito maneiro. Cheguei. Ele trouxe. Agora sim. Eu trouxe. Toma, toma. Cada um nas suas posições. Cada um enche o seu. Vai. Isso daqui agora é a fonte calma da juventude. E hoje, nesse exato momento, nós selamos a Trindade do Oráculo, onde nós três seremos inseparáveis. Aê!